Fernando Henrique Pérez, nosso Fernando da Folha. Também vamos deixar o espaço, você está convidando o pessoal. Esse pessoal também que te acompanha, acompanha o seu trabalho. Deixa o convite para esse pessoal também estar acompanhando aí a visita do governador a Jataí. Bom, é um momento de todos nós darmos as mãos à população de Jataí. É um momento de muita alegria para todos nós. Hoje a gente sabe que está muito difícil os governos investirem como o governador Marconi está investindo aqui no nosso estado. São milhões e milhões de recursos. Não é só Jataí que está sendo contemplado. Então nós queremos convidar as pessoas que sempre nos acompanharam, né, a todas essas lideranças, para estar conosco nessa quinta-feira, né? Ele está fazendo uma visita nas principais cidades do estado e Jataí tem que mostrar um calor humano também e agradecer, a oportunidade da gente agradecer o governador, né? Então, queria convidar todos para quinta-feira estar conosco, né? Passar uma tarde ao lado do governador, até mesmo para ver que o que a gente está falando é verdade, né? Que são muitos investimentos, né? Além de tudo que foi dito aqui, o governador vai anunciar 6 milhões de recursos para a prefeitura de Jataí, investir em infraestrutura da cidade, asfalto, recapeamento, enfim. Nós é que estamos ganhando, né? Política tem que estar todo mundo unido para todo mundo sair ganhando. E Jataí vai sair ganhando, eu tenho certeza disso. E temos que agradecer ao governador Marconi por tudo isso. Marina Silveira, muitos benefícios também para a educação, né? Você deve estar muito feliz, né? Como eu já disse, uma pessoa que vive batalhando pela educação aqui em Jataí, região. A educação é uma pasta muito grande. E aí ela acaba sendo beneficiada e acaba se destacando em todas as visitas do governador nos municípios. Nesse dia, então, a pasta da educação é a que mais se recebe. Para você ter uma ideia, nós temos a certificação de quase 200 alunos que foram beneficiados com o programa Bolsa Futuro. Inclusive, todos os alunos que estiverem nos ouvindo, os seus familiares, precisam se fazer presente no Centro de Cultura e Eventos. Eles vão ser certificados pelo governador, recebendo então ali o certificado do Bolsa Futuro ali às 16 horas no Centro de Cultura e Eventos. Nesse dia, o governador vai entregar a cada aluno do ensino fundamental da cidade de Jataí, portanto, quase 3 mil mochilas com caderno, lápis, borracha, lápis de cor, giz de cera, é o kit escolar. Todos os alunos do ensino fundamental da rede estadual de ensino também receberá. Esses kits já estão em Jataí, vão ser entregues pelo governador nessa data. E nós temos todos os professores efetivos, ou seja, concursados do ensino médio, recebendo um tablet para dar qualidade ao seu trabalho, agilizar, né, melhorar a qualidade do seu trabalho, já que nós temos hoje tudo informatizado, ele terá, que é um compromisso de campanha, ele quer, né, a cada dia melhorar a educação em Goiás, isso já é fato. Goiás é o estado que mais cresceu em aprendizagem e é graças ao investimento que ele vem fazendo no professor, na qualidade do trabalho do professor. Então, o professor de ensino médio já foi informado de que ele vai receber um tablet, desde que ele seja, claro, efetivo, nesse dia da visita do governador. Todos os professores de ensino médio, é claro, aqueles que não têm aula nessa hora, porque aula para nós é prioridade, nós não dispensamos as aulas para ver o governador, porque nós precisamos ter aluno estudando, nem o governador quer, diferente, mas aqueles que não tiveram aula nessa hora estão convidados para ir ao Centro de Cultura e Eventos, agradecer o governador e confirmar todos esses benefícios. Bom, gente, nós tiramos esse momento todo especial para estar trazendo aí as informações sobre a visita do governador, nossos representantes aqui do Legislativo. Mais alguma coisa, vereador? Não, acho que a TV Jataí também está de parabéns por dar esse apoio e informar toda a nossa comunidade de Jataí sobre essa importante etapa, né? Principalmente essa questão da obra. A TV Jataí já veio aqui, acho que essa é a terceira vez, se não me falha a memória, mostrando o andamento de uma obra tão importante. E assim, o governador vai dar a ordem de serviço também para a continuidade. O outro trecho que às vezes as pessoas também, como o vereador Tiago diz, que as coisas não vão acontecer, o governador já vai dar a ordem de serviço para o início, né, do outro trecho que vai ligar, então, esta parte que já vai ser concluída, se Deus quiser, até o final deste ano, até a GO220. Então, para nós é motivo de satisfação e só temos a agradecer a TV Jataí por esse apoio também. Caçulinha? É interessante destacar para toda a comunidade que o governador, com sua vinda à cidade de Jataí, não vem fazer nenhum tipo de discurso, de promessa para a sociedade, vem entregar coisas concretas. Como a subsecretária de Educação Marina destacou na área da educação, como o Vinícius destacou a segunda etapa
dessa grandiosa pavimentação asfáltica da GO 184, que é a estrada velha. Para todos aqueles que estão com dúvida ainda, não será aquele traçado antigo ali que liga reta 050 até na cidade de Rio, beneficiando o Rio Verde. Ela vai traçar o caminho antigo da estrada velha da Caiapone, que é um sonho de todos, a classe agrícola, né, que desfruta aí e gera a economia da nossa cidade e do nosso país. Entrega diversos tipos de benefícios com prefeitura, como o ex-prefeito Fernando falou, dos 6 milhões em convênio com a prefeitura. Nós estamos ansiosos para que seja entregue também uma verba para o hospital, o antigo hospital Ana Isabel, no valor de 2 milhões de reais. E demais, é obra imediata, ordem de serviço imediata da Escola Século XXI. E demais aí, ações aí para dar todo o benefício para a cidade de Jataí. O foco é dia 19, o governo do estado de Goiás estará todo em Jataí, trazendo tudo que há de melhor, anúncios de obras, entregas de benefícios, como as entregas de benefício da OVG, cadeiras de roda para o Rotary. Estamos ansiosos também para um benefício, alguma entrega de alguma coisa aí, não vamos anunciar aí, até ter a certeza, para a PAI. Então nós estamos ansiosos que vai ser um dia de desfruto para a cidade de Jataí. E aproveito para deixar aqui a toda a comunidade o convite mais uma vez, às 13h30 no aeroporto, às 14 horas o governador tem uma reunião com o prefeito, vereador e secretário, às 15h30, a inauguração da nova sede do DETRAN, às 16 horas aqui no nosso Centro de Cultura e Evento, essa entrega de todos os benefícios, anúncio de obras, ordem de serviço, e às 17h30, finalizando aqui na GO 184, para a vistoria das obras. Contamos com a comunidade, esperamos que a comunidade compareça para nós possamos mostrar para o governador o tanto que Jataí é grato para o seu governo. Fernando? Só agradecer aos companheiros, né? Quero mais uma vez destacar o trabalho dos dois vereadores que representam a base do governador aqui, o Vinícius Luz e o Tiago Maggione. É um trabalho muito importante, eles têm sido um canal de ligação de Jataí, do município com o governo, né? Além das outras pessoas que eu já citei, mas eu faço questão de destacar o trabalho deles, né? E agradecer de novo a TV Jataí, que está aqui mostrando, né, o que a gente fala. É verdade, é real, está acontecendo. E estamos concretizando um sonho antigo de décadas, né? Então isso nos deixa muito felizes. Obrigado a TV Jataí e a todos que estão nos acompanhando nesse momento. Muito obrigada a todos vocês, Silene Guimarães, Thiago Maggione, Fernanda da Folha, Marina Silveira, também vereador Vinícius Luz, Itamar Cordeiro, a Michelle também, que é assessora da Silene Guimarães, enfim, toda a equipe. Gente, as máquinas não param. Nós temos que olhar também, meu bem, o quanto de emprego que foi dado para nosso povo de Jataí. Quantos empregos? Ali mesmo, estava conversando com uma turma ali, todo mundo satisfeito, ganhando bem, trabalhando. Então, além do benefício que nós vamos receber, o tanto de emprego que está gerando nessa construção dessa GO, né? Mais uma vez, a gente só agradece e não esquece, eu quero que a comunidade não esqueça de ir ao aeroporto, quinta-feira, às 13h30, para a gente recepcionar o governador e mostrar para ele a nossa gratidão por tudo que ele tem feito para o Jataí e vai fazer muito mais ainda. Muito obrigada a todos vocês. TV Jataí, sempre levando até você a notícia como ela é. O canal da cidade. 22, 122!